Vamos falar hoje de prevenção cardiovascular. Antes de mais nada, Carlos, naqueles pacientes que te procuram para uma prevenção cardiovascular, ainda não portadores, como você os classifica conforme o risco? Bom, risco cardiovascular é uma situação que deve ser, vamos dizer, atentada por todos os cardiologistas. Se o paciente tem os conhecidos, hipertensão arterial, dislipidemia, intolerância à glicose, síndrome metabólica, esse paciente é um paciente que deve ser avaliado de uma maneira mais objetiva. O exame clínico é fundamental, mas quando se depara nos resultados que vão ser obtidos desse exame, você pode começar a utilizar alguns métodos que vão servir para identificar o risco cardiovascular desse paciente. O eletrocardiograma inicialmente é fundamental e já no eletrocardiograma nós podemos ter sinalização se existe comprometimento de, por exemplo, sobrecarga ventricular esquerda num paciente hipertenso acima dos 40 anos de idade, consequentemente com histórico familiar de doença cardíaca. Então, esse paciente num eletrocardiograma já é identificado como um paciente de risco cardiovascular. E aí, em seguida, exames complementares, que são a bioquímica, em que a utilização da dosagem da glicemia de jejum após prandial, em alguns casos, nem sempre em todos, mas uma hemoglobina glicada é interessante ser feita, a utilização da informação quanto à ureia, creatinina, ácido úrico, as enzimas hepáticas, o colesterol e as frações do colesterol, a proteína C reativa e nesses pacientes que têm algum fator de risco mais significativo. E principalmente a dosagem também dos hormônios tireoidianos, porque muitos desses aspectos podem ser identificados nesse exame clínico. Você faz o cálculo Framingham com todos os pacientes? Cálculo de Framingham eu acho que deveria ser cada vez mais empregado, porque ele, apesar de ser falho em algumas situações, ele contribui com a grande maioria dos pacientes poderão ser classificados no cálculo de Framingham. Então saber, baseado no Framingham, desse tipo de situação é muito interessante. Hoje a gente também pode utilizar o score de Reynolds, que incrementa alguma informação a mais do Framingham. Ele considera que se houver um parente próximo com um evento cardiovascular ou se a proteína C-reativa desse paciente for elevada, o score de Reynolds aumenta mais e classifica esse paciente num risco mais elevado. Então, utilizar o score de Framingham é realmente uma boa intenção. Deve ser feito por todos nós. Você utiliza a proteína C-reativa em todos os seus pacientes? Qual a utilidade da proteína C-reativa? Proteína C-reativa é um marcador de fase aguda, um marcador de um processo inflamatório, e eu não utilizo em todos os pacientes, a não ser que esse paciente tenha fatores de risco, ou isolados ou combinados, e aí à medida que esses fatores de risco são mais prevalentes, acho que é interessante. Não uso em paciente que vem fazer uma avaliação para uma atividade física, um paciente de faixa etária mais baixa, que não tem histórico na família, que não é fumante, então não uso a proteína C-reativa como marcador genérico. Acho que ela deve ser colocada dentro de um grupo de pacientes que tem algum fator de risco e que a identificação aí sim da proteína C-reativa é bem importante. Dividindo os pacientes de acordo com Framingham em risco baixo, intermediário e elevado, você faria proteína C-reativa em quais grupos? Eu faria nos pacientes de risco intermediário e pacientes de alto risco. Então a proteína então vai servir exatamente nesse tipo de situação. Você identifica se esse paciente que já está no risco intermediário e se, por exemplo, ele tem uma proteína C-reativa elevada e tem um histórico genético ou familiar de primeiro grau que tenha tido um evento, esse paciente já passou a ser um fator de risco alto. Consequentemente, a proteína C-reativa, nesse caso, como marcador de risco cardiovascular, é interessante que ela deva ser feita. A proteína C-reativa, ela tem interferência de qualquer processo inflamatório, de um marcador inespecífico. Quando você encontra uma proteína C-reativa elevada, você repete essa dosagem, você se contenta com ela, como você se comporta? O comportamento da proteína C-reativa, ela é basicamente associada a esse processo inflamatório. Se os valores da proteína C-reativa estão pouco elevados, tipo 2, 1,5, você pode ter uma informação
mas que precisa ser realmente validada. Por outro lado, se o paciente é portador, principalmente os pacientes idosos de artrite reumatoide ou pacientes portadores de lúpus, eles níveis de proteína C reativa, nesse caso, passam a ter significância muito mais importante. Nesses casos, quando está acima de 8, 9, passa então a ter uma informação de que talvez o risco cardiovascular exista nesses pacientes. É conhecido que os pacientes portadores de processo inflamatório crônico são pacientes com mais sujeitos a eventos cardiovasculares. Mas a interpretação dessa proteína C reativa já é para um nível de proteína C reativa que traduz uma inflamação mais global, mais sistêmica. O nosso foco, se a gente pensar do ponto de vista de prevenção de evento cardiovascular, a proteína C reativa de valores acima de 2, 4, até 5, ela já então tem um significado mais importante e ela deve ser repetida para que você realmente tenha nela um marcador de avaliação importante. Muito bem. Agora eu vou te apertar um pouco mais. Naqueles pacientes assintomáticos, qual o melhor método de estratificação que você considera? Fazer uma angio-CT de coronária, só o score de cálcio ou um duplex scan de carótidas? No paciente assintomático, se ele não é portador de risco cardiovascular, não faria nada disso. Se ele tem uma interpretação de que vai ao cardiologista para fazer uma avaliação cardiológica, o exame clínico, o eletrocardiograma, e na maioria das vezes, dependendo se tem uma intenção de fazer atividade física, um teste ergométrico. Se esse paciente, no teste ergométrico, tiver algum tipo de alteração e que você não consegue, num paciente assintomático, interpretar adequadamente o resultado de um teste ergométrico duvidoso, aí você pode utilizar um outro método que vai trazer talvez mais detalhes. Na presença de um paciente com fator de risco, esse fator de risco, então, deve ser observado a associação desses fatores de risco. E aí, além de um teste ergométrico, por exemplo, um Doppler de carótidas é interessante. Se principalmente ele tiver uma proteína C reativa, o Doppler de carótidas vai ajudar muito na identificação de um processo aterosclerótico, que a conduta nesse paciente deva ser de uma maneira mais agressiva. Como prevenção primária, nesse tipo de paciente eu não usaria aspirina, mas eu usaria a estatina, porque ele já demonstrou ser um paciente portador de aterosclerose. Como prevenção primária, a aspirina, nesse caso que você citou, eu não faria aspirina, mas faria uma estatina. Se estendendo a sua pergunta, para que a gente possa até abrir mais chances para outras colocações, se esse paciente aí tem uma síndrome metabólica, ou tem um histórico genético e que tenha comprometimento de 30% numa carótida, a possibilidade desse paciente ser um portador de aterosclerose coronária também já é mais prevalente. E aí pode se considerar basicamente associado a alguns outros aspectos. Por exemplo, índice massa corpórea dele está mais elevada, existe intolerância à glicose no exame bioquímico prévio. Aí, nesse caso, pode-se considerar que a aspirina possa vir a ser parte de um arsenal terapêutico desse paciente. Mas, certamente, no exemplo que você deu, só com prevenção primária a aspirina eu não faria. A aspirina, ela é bem comprovada o seu uso na prevenção secundária. Então, isso, em todos os estudos, é comprovado isso. Agora, antigamente, as meta-análises apontavam que a aspirina poderia ser eficaz em alguns pacientes de alto risco. Devemos sempre lembrar que a aspirina tem um custo de 0,3% de sangramento digestivo alto, grave, ao ano. Então, esse é o custo da aspirina, não dizendo em dinheiro, então, vamos dizer em risco clínico. Por outro lado, o benefício, antigamente a aspirina era, nas antigas meta-análises, apresentava um benefício maior, mas as últimas meta-análises, foi apresentado agora uma meta-análise agora em 2011, que a aspirina na prevenção primária praticamente não teve efeito benéfico, provavelmente porque isso foi ofuscado pelo o efeito benéfico das estatinas. E naqueles pacientes com alguma doença subclínica exatamente
como você citou, em uso de estatinas, a estatina protege tanto esse paciente que a aspirina não promoveu um benefício adicional. Devemos sempre lembrar que a aspirina vai ter um benefício na ruptura de placa, quando ocorre um sangramento intra-arterial, e ela vai prevenir a oclusão. Mas se você tiver uma boa proteção com estatina, onde você previne essa ruptura ou previne a progressão da placa, aí por bases fisiopatológicas a aspirina não teve benefício. Então na última meta-análise apresentada agora em 2011, que teve um número expressivo, eu não lembro exatamente quantos pacientes, mas ela não mostrou benefício na prevenção primária. Mesmo em outros subestudos e mesmo em diabéticos, pacientes considerados de alto risco. Então realmente a proteção que a gente consegue obter com estatinas e com outros medicamentos é bastante efetiva. Paciente de risco alto, você acha que o score de cálcio lhe ajuda alguma coisa? Um paciente diabético, fumante? O score de cálcio, ele serve basicamente no paciente de risco intermediário, em que você vai procurar fatores que podem determinar. Se esse score de cálcio estiver acima de zero e na classificação entre até 100 ou de 100 a 200 e acima de 300, esse score de cálcio vai sim determinar uma informação importante. Então, no paciente de risco alto, se ele tem uma faixa etária não tão elevada, porque conforme o aumento da faixa etária, esses pacientes vão tendo mais cálcio e esse score de cálcio pode ser aumentado. Mas na presença de fatores de risco de intermediário, talvez alto, esse score de cálcio é interessante que deva ser feito. E ele pode até te ajudar na identificação de uma abordagem terapêutica mais agressiva. Eu acho esse exame muito interessante. Naquele paciente de risco intermediário ou alto, você não consegue que ele tenha adesão ao tratamento. Num score de cálcio, você detecta a aterosclerose, então ele muda de ideia e começa a aderir mais às terapias. Isso já acontece no paciente que tem um Doppler de carótida realizado, que não se convence que tem que tomar uma estatina, e que você mostra numa carótida, que é um exame ainda mais fácil de ser realizado, que se ele tem o espessamento da íntima média acima de 8 ou até 1, ele já é o portador de um início do processo aterosclerótico. E se ele tem acima de 1 de espessamento, aí ele já é um aterosclerótico, já é realmente um portador de uma doença aterosclerótica e facilita muito a orientação e a adesão de um paciente quando ele tem provado num exame desse tipo, como o Pedro falou, no caso de um score de cálcio ou no caso de uma mais simples, um Doppler de carótidas, ele já tem um fator que vai ajudá-lo na mudança de estilo de vida e aceite na terapêutica. A primeira abordagem que você normalmente faz num paciente que vai ao seu consultório e você, no exame clínico, identifica que ele é um pré-hipertenso, pré-diabético, porque tem uma intolerância à glicose e tem algum fator de risco, a primeira conduta sempre tem que ser mudança de estilo de vida. Ele é sedentário, ele é fumante, ele tem excesso de peso, a glicemia está começando a se alterar. Tem que sempre fazer isso. A abordagem terapêutica é um meio do caminho para o final, mas sempre você tem que ter o discurso da mudança de estilo de vida. Um exemplo, aquele estudo DPP com os diabéticos, que foram acompanhados durante um período de tempo e que a mudança de estilo de vida, atividade física, redução do peso, atividade física feita 30 minutos 5 vezes por semana, redução do peso de 5 a 7%, reduziu 58% a evolução do paciente para um diabetes. Então é uma importância talvez mais expressiva do que os resultados com terapêutica. Então se você usa esse tipo de argumento em que a mudança do estilo de vida, a mudança da dieta, atividade física são fundamentais, o custo desse paciente é muito mais baixo. Se você colocar que algumas pessoas têm o aspecto financeiro como um grande problema, esse aspecto financeiro pode ser também uma forma de você tentar modificar esse risco. E dizer, se você caminhar 30 minutos, 5 vezes por semana, e ter uma orientação nutricional adequada, você pode mudar seu perfil de risco de uma maneira tão expressiva que você não vai precisar tomar medicamento. O pré-hipertenso que muda o seu estilo de vida, baixa a pressão arterial, melhora o condicionamento cardiovascular, tem efeito vasodilatador periférico, tudo isso vai ser grande benefício e ele pode não precisar tomar um diurético, um inibidor da ECA, um BRA, alguma coisa desse tipo. Então o discurso tem que ser por aí.
Eu concordo. O discurso realmente tem que ser de, basicamente de orientação, de demonstrar para ele, por cálculos de risco, qual o risco dele e quanto a gente consegue reduzir o risco com as boas normas de tratamento. Em alguns casos, eu chego a utilizar alguns exames onde mostro uma aterosclerose subclínica como início da doença, para também ajudar ele a aderir às metas. Na prática, fácil é dar medicamento. Difícil é perder peso e difícil é fazer exercício. Tem que ter muita orientação. Identificando-se um espessamento de carótida, o que muda a tua conduta, como é a sua conduta? A conduta seria, se esse paciente não tem hipertensão arterial, não tem diabetes, mas tem um espessamento da carótida e tem um LDL pouco alterado, estatina. A estatina é o tratamento de eleição quando você já identifica um fator de risco cardiovascular ou um processo aterosclerótico. O exercício precisa ser contínuo, os 30 minutos, como você recomendou. Pode ser quebrado em 2x15, pode ser quebrado em porções menores. O ideal é que, se ele conseguisse fazer, teria um benefício mais adequado. O intervalo entre esse exercício não significa que seja pior. É melhor do que nada fazer dessa forma. Tanto que as recomendações é que uma pessoa que trabalhe e use um transporte público, ele desça um quarteirão antes do trabalho para poder caminhar. Se ele não tem um problema de joelho e trabalha no quarto andar de um prédio, suba de escada. Quer dizer, essas coisas são realmente vantajosas. Não significa que seja ruim dividir isso. Melhor do que não fazer nada. Mas, com certeza, uma placa na carótida já é um marcador de avaliação de que ele é um paciente portador de aterosclerose e deve ser tratado com estatina.